Você está no Trip FM. Papo hoje aqui no Trip é com o pai da Heleninha, o ator Milian Cortaz, que nas horas vagas ainda veste o avental e encara os serviços domésticos da casa que ele divide com a patroa. Qual que é a tua origem, cara? Esse nome é um nome diferente aí, Milian Cortaz. De onde é que vem a tua família? Meu nome inteiro é Milian Avante Cortaz. Milian é árabe, Avante italiano e Cortaz árabe também. Eu sou meio árabe, meio italiano. Tô falando, não pode botar o dedo no caveira, porra. Ordem minha. É meu amigo. Salvou minha vida uma vez. Vou encostar esse bunda rachada aí no canto, que é essa merda aí. Pô. Você é um cara que não é feio, mas também não é galã. Quer dizer, você fica ali, tem um tipo mais rude, digamos, né? E acaba sendo escalado sempre pra esse papel do, às vezes, do mau caráter, do sacana, do ladrão, do não sei o quê. Tem isso um pouco, né, cara? Você acaba sendo marcado. Tem, também. Mas é a culpa. Eu vou agora vou ausentar a culpa das pessoas. A culpa é um pouco minha. Porque eu gosto dos personagens complexos e perturbadores. Eu gosto. E esse personagem é um prato cheio pra qualquer um. Se você for pegar os galãs hoje, o que eles mais sofrem é que eles gostariam de fazer tudo isso que eu faço. São personagens duros, excluídos da sociedade, que a sociedade acaba adorando. Aqui, ó. Quer me fuder, me beija, caralho. 30 conto por mês. Qual que é? Quer pra fazer uma listinha rápida aí, qual que você diria que são os seus 5 filmes mais importantes? Importantes pra mim. Pra você. Concepção, Meu Mundo em Perigo, Querô. É, o Tropa e o Carandiru, que foi meu primeiro filme. Carandiru foi teu primeiro filme? Foi minha grande oportunidade. Foi o grande filme, o primeiro blockbuster, assim. Quem que te escalou ali? Foi Babenco mesmo? Não, não, não. Na verdade, fiz teste. Se você quer saber, eu acho que eu, desses 40 ou 50 filmes que eu fiz, eu acho que uns 47 eu fiz teste. Eu não sou famoso de TV, eu não entro na tua casa, você vai até o cinema. Então, a abordagem é muito diferente, ela não é histérica, ela é respeitosa. Isso é uma coisa que me envaidece quando eu tô deitado na minha cama à noite, que eu falo, pô, as pessoas têm um respeito e um carinho mesmo, entendem um pouco o caminho que eu escolhi o meu trabalho. Porque a televisão é muito sexual, né, cara? Se você pensar, você liga a televisão, nunca vi um ator na vida, o ator conversa com você no sofá da sua casa em close, porque a televisão trabalha em close. Você imagina se todo mundo que você conhecer na vida conversar cara a cara com você, de se apaixonar, né? Eu não consigo mais, capitão. Eu desisto. Alto! Pro turno inteiro ouvir que o senhor é um fraco. Alto! Eu desisto! Mirem, vamos falar um pouquinho do Tropa de Elite, cara. Como é que você foi parar no elenco do Tropa de Elite? Eu fiquei sabendo desse filme, mas eu não... Eu falei, ah, nem vou me envolver. A Fátima Toledo que prepara. Nessa época, a própria Fátima Toledo falou que não gostava do meu trabalho. Ela me esculhambou, cara. Falou... Ao vivo e na cara? Na cara, assim. Falou um monte pra mim. Falou que eu era um bosta, que eu era ruim, que eu me achava, que eu não sei o quê. Aí quando eu fiquei sabendo do Tropa, falei, pô, que filme interessante... Aí quando vi Fátima Toledo, eu falei, ah, nem vou nem mandar meu material, esquece. Essa mulher vai me bloquear. Ela inclusive falou que, na minha cara, que já tinha me bloqueado de 3 filmes. E aí fiquei sabendo que estavam procurando um personagem depois de 3 meses. Eu falei, ah, quer saber? Eu vou mandar minha fitinha lá, quem sabe, né? E aí minha fita chegou na mesa do Padilha direto. Aí o Padilha pegou e falou, humilhem. Aí me ligaram e falaram assim, amanhã você tem que estar aqui. E lá, eu pude conhecer melhor a Fátima e a Fátima pôde conhecer melhor o meu trabalho. E de lá em diante, a gente criou uma certa parceria, a gente se gosta bastante, adoro ela. E aí a gente começou a trabalhar, eu cheguei no Tropa desse jeito, no desespero, assim, deles. Alguém aqui quer renegociar? Parece romântico quando o ator vem falar do teatro, porque o teatro é onde você se ferra, né, cara? Você carrega caixas, faz borderô, tem pouco público. Você aprende a se comunicar e vê que a profissão não é tão fácil. Eu acho que as pessoas não precisam sofrer para aprender as coisas, mas se isso acontecer é um atalho. Tempera, um bom, né, caminho. Já viu o poeta feliz? Não, o poeta só cria na dor, amigo.